Minha perna tremendo, amor. Não, tem mais em aqui, ó. Tremendo. Nenenzinho, só. Manda beijo, manda beijo. Dá bem. Dá bem, ó. Câmera oficial se apresentando. Achei, manda aí, mamãe bonitinha, velho. Manda oi pros seus fãs, Júnior. Boa, DJ! Olha, mano, você deve ser
em casa hoje, mano? Fotógrafo oficial. Perdeu. Já que vai jogar na cabeça. Isabela. Isabela. Isabela! Macaca! Mas que ela tá aprendendo a câmera todo dia? Thank you.
pichada no vento, hein? Ô Sueli! Ô Sueli, dá uma pichada no vento, hein? Agora a decisão do comitê irá realizar suas votações. Você não foi nem em casa? Eu fui na sua casa lá, mano. Que hora? Ah, eu tava lá na casa do meu pai. Tá no papo. Obrigado. Eu sou mais eu. Não, tem que filmar a votação oficial. Os jurados estão definindo a partida. Vai começar a narração de Esporte Charro. Agora o entretenimento com os participantes do grupo. Let's battle! Let's final battle!